Oi, gente. Bom, como eu prometi no vídeo anterior que eu mostrei uma comprinha minha da Walmart de lenços umedecidos da Hugs, eu hoje vou mostrar para vocês os produtinhos que eu estou usando no meu filho há um tempo. Já experimentamos várias outras marcas de fralda. E as duas únicas que ele usa e que não causou alergia, não vazou à noite, não vazou ao dia, não trouxe qualquer tipo de problema, né, para ele e nem para mim, e tem um preço razoável também. Foram essas duas marcas aqui, de fraldas. A Personal. Essa aqui é a nova Personal. Porém, eu também já usei a nova composição da Cremer, que ela mudou, né? Então, ela veio agora com uma qualidade bem melhor. Porém, ela deu alergia. Não é essa, né? Ela tem um cheirinho muito agradável de talco. E pelo fato dela ter esse cheiro, causou alergia, porque ele não pode ir com cheiros, né? Praticamente nenhum. Então, e a da Hugs, né? Que é a clássica. Então eu compro sempre esses pacotes maiores aqui. Essa da Hugs, na verdade, eram três, mas como eu demorei a gravar o vídeo, né? Tô só com esse fechado. Eu uso a M. Ele ainda tá com 10, 11 quilos, 1 ano e 2 meses. Ele é comprido e magro, então eu vou usar essa M aqui por um bom tempo. Que diz que ela é até 9,5 kg, mas na verdade ela é uma forma grande. Então, eu até aconselho, se você tiver um pacote dessa Hugs e uma outra marca qualquer, usa sempre a outra marca primeiro, porque a Hugs tem uma forma muito grande, ela é muito confortável. Então, provavelmente você vai usar essa fralda M no seu filho até 2 anos, que foi o meu caso com a nossa filha aqui. Ela usou até os 2, e depois ela usou o G, MG, ficou variando até os 3 anos, que foi quando ela abandonou as fraldas de vez, graças a Deus, né? Aí, então temos aqui a Hugs. Ela tá saindo em torno de R$ 37 nas farmácias e drogarias. No supermercado ela tá em torno de R$ 44,90 a R$ 48,90. Porém, essa daqui, eu consegui pagar R$ 31,60 e poucos centavos. É, na cidade, né? Na farmácia, em uma das farmácias. Ela vem com 58 unidades e ela dura bastante. Geralmente eu gasto essa quantidade de fraldas aqui, um pouco menos, em torno de 15 dias. Essa daqui da Personal, ela também custa em torno de 39, 29, varia um pouco do local, né? E a M vem com 54, porque a fralda, na verdade, da Mônica também seria, são 54, porque as outras quatro são grátis, segundo eles. Então, essa daqui, ela tava na promoção. Eu paguei R$ 22,90. Então, eu comprei mais quantidades dela. Porque eu já tinha dessa aqui, que eu ia encomendar, né? Mas, por sorte, casualidade, eu encontrei essa outra mais barata. Então, eu vou fazer dois testes com vocês da questão de segurar o xixi. Como se fosse um xixi, que eu vou botar um líquido aqui com um pouquinho de detergente, né? Pra gente poder ver. Então, ambas duram aproximadamente 12 horas, tá? A da Mônica geralmente segura um pouco mais de 12, quando assim.